Olá, boa noite a todos e a todas. Nosso muito obrigado pela participação de todos em nosso projeto, o Despertar Profissional. Convidamos alguns palestrantes, além de ser renomados profissionais na área de biologia, engenharia florestal, agronomia e entre outros, eles têm uma experiência de vida que irão relatar através das 10 lives que iremos promover nesse primeiro bloco. E essas lives estão voltadas diretamente ao setor produtivo do Brasil e dos países vizinhos aqui que nos acompanham. Em especial a você, profissional recém-lançado no mercado de trabalho, seja ele engenheiro florestal, agrônomo, biólogo, entre outros, que trabalha na área ambiental. Por quê? Porque eu tenho vários amigos que cursaram engenharia florestal, que estão aí com 3, 4 anos já com o seu certificado na mão, estão desempregados, estão se questionando se valeu a pena cursar engenharia florestal. E você, amigo, você pode ter certeza que engenharia florestal, agronomia e entre outros, existe um leque de opções para você exercer a sua profissão. E através das lives, nós iremos demonstrar isso a você. Ok? E hoje, o nosso palestrante é o nosso amigo Gilberto Terra. Ele tem uma experiência de vida muito importante, tá? Além de ele ser um engenheiro florestal, ele está cultivando a sua própria agrofloresta na tua propriedade e prestando consultoria em outros estados do Brasil. Ok, pessoal? Então agora vocês ficarão com nosso amigo Alain Miotti, o engenheiro agrônomo, coordenador do curso de agronomia do Instituto da Universidade de São Lucas, a nossa amiga Andresa, professora e pesquisadora do Instituto Federal de Rondônia, e o nosso amigo Gilberto Terra. Ok? Você começa aí, Andresa, explanando aí um pouquinho sobre o nosso projeto, sua vida profissional, o que é que você pretende nos próximos anos transformar esses jovens, né, promissores aí, que tem muitos, em verdadeiros profissionais. Esse é o nosso objetivo, tá? Porque nós estamos indo, né? Nós temos que fazer uma renovação. Olha, eu não quero ir agora, hein? Primeiro, Não? boa noite. É um prazer reencontrá-los, né? E agora de modo virtual. É um prazer, boa noite, aprender, trocar experiência com Gilberto. Eu tenho trabalhado. Eu sempre digo que eu sou muito jovem, mas eu já estou na área aí há mais de 20 anos. Embora eu tenha apenas 18 aninhos, mas eu já estou aí na caminhada há uns mais de 20 anos na engenharia, atuando na engenharia florestal. E eu gostaria de parabenizar a iniciativa do Pepino em promover essas lives. É que é um olhar, um despertar das ações profissionais no estado, a engenharia florestal no estado de Rondônia. Nós temos praticamente 3 cursos, um na capital, um na Zona da Mata, e nós que estamos na região central, no Instituto Federal. E nós precisamos ter esses bate-papos, essa interação com os colegas da agronomia, esse olhar para o mercado. Nós nos preparamos no momento da academia para atuarmos profissionalmente. E uma coisa que eu vejo que é o grande brilho dessas lives é essa troca de experiência com os colegas que, como Gilberto, que já estão no mercado, que atuam,
então, com a mão na massa, mostrar para os colegas recém-formados ou ainda estudantes a aplicação da engenharia e a sua relação com as outras áreas das ciências agrárias, ciências biológicas. Então, eu gostaria de cumprimentar o meu colega Alan. A gente já vem proseando aí algum tempo, trocando experiência, e o Gilberto, que vai nos mostrar e trocar as experiências hoje bem ricas sobre o assunto. Tá certo? Então, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Eu acredito que hoje a conversa boa. Essa prosa promete. Eu vou lá, fala, não? Bom, então eu vou... Posso falar, Pepe? Eu mesmo? Beleza. Então, meu nome é Alan Antônio Miotti, eu sou engenheiro agrônomo, sou professor aqui em Paraná, Rondônia, no Centro Universitário São Lucas, aqui de Paraná. Tenho contato aqui também com a professora Andresa e tudo mais. Sou coordenador de curso aqui, né, do curso de agronomia. E sou conselheiro também do CREA Rondônia. Aqui a gente também, dentro da Câmara de Agronomia, delibera, né, várias atividades e funções e tudo mais para o campo da agronomia. Até um tempo atrás, inclusive, a agronomia estava dentro, né, da nossa câmara, agora ela é uma câmara separada, né, da agronomia, mas as duas caminham juntas aí e trocam experiências. Então, hoje eu agradeço aí, né, ao Adilson Pipino pelo convite, agradeço ao Gilberto por ter conhecido aí e a professora Andresa. Então, acredito que é uma live que promete bastante, né, vamos aí discutir vários temas. Sou produtor rural, não trabalho ainda com agrofloresta, né, mas pretendo. Tenho meu gado lá, meu pastozinho tradicional ainda, né? Quero implementar algumas atividades. Talvez a gente não implementou ainda em razão do tempo, né, com outras atividades, mas a nossa ideia é buscar sempre mais informações. Eu acho que eu também estou aqui hoje para isso, para saber um pouco mais, buscar informação para usar o que a gente já tem de conhecimento e aprimorar com o que vem hoje. Obrigado. Legal. Agora você. Pepino, seu microfone está fechado. Hein? Gilberto, bom, sou eu. Agora. Não. E antes de você iniciar a tua fala, eu tenho que fazer uns agradecimentos aqui a algumas pessoas. Tá? Eu quero mandar um grande abraço para o meu amigo Fernando, lá da Casa da Ração, em Governador Valadares, que inclusive é um dos nossos patrocinadores. Tá? O Wesley, da Casa do Adubo, aqui de Ji-Paraná. E meu amigo também, Berg, do grupo Green World, que nós estamos fazendo uma parceria fantástica. Depois, no privado, eu vou te falar sobre essa parceria, ô Gilberto. Você vai também ficar maravilhado em estar sabendo dessa notícia, que é uma notícia espetacular. Que já vem uns longos anos que a gente está procurando desenvolver um certo projeto. E também os meus amigos lá da Bolívia, tá? Tem grandes amigos na Bolívia, engenheiros florestais e outros profissionais, agradecer a participação de vocês. Com você, Gilberto. Bom, boa noite, pessoal. Eu também queria começar com agradecimento, queria... Muita gratidão mesmo de poder estar aqui nessa conversa com vocês. Eu sempre comento aqui com minha companheira, com quem convive com a gente, que a gente está aqui há 5 anos na fazenda, né? 5 anos, né? A gente se sente bastante isolado, né? A internet ajuda a gente a se aproximar das pessoas, apesar do isolamento. E espero que a internet contribua para a gente conversar até cansar hoje, porque tem chovido muito. Bom, meu nome é Gilberto Terra Ribeiro Alves, eu sou agricultor, um agricultor que teve o privilégio de estudar, fiz engenharia florestal, depois eu fiz um mestrado em ecologia, sou formado pela Federal Rural do Rio de Janeiro e tenho mestrado pela Federal de São Carlos, mas quase boa parte do que eu vou falar com vocês hoje, do que a gente vai conversar, deriva do aprendizado da minha experiência como agricultor e como silvicultor, né?
Na verdade, eu considero a silvicultura como parte da agricultura, por isso que eu me apresento como agricultor. Minha experiência maior é como em restauração de florestas e silvicultura, foi o que eu mais fiz, além de inventários em florestas nativas. Eu estou na silvicultura há pouco mais de 10 anos, dedicado à silvicultura e à agricultura como um todo, né? Eu tenho me desenvolvido como agricultor, especificamente aqui na fazenda, desde 2011. Então, eu vou apresentar para vocês hoje. Eu juntei uma série de slides de duas apresentações que eu fiz no ano passado, uma mais acadêmica, outra mais técnica, voltada para madeira. Agreguei outras fotos. Então, a ideia é mostrar para vocês nossa experiência em produção de alimentos, especialmente frutas, especiarias e madeiras, em agroflorestas, tá? Eu vou apresentar uma parte de experiências também que não deram certo e de experiências exitosas, mas vocês vão ver um processo de aprendizado. Vocês vão ver um filme, uma parte desse filme que a gente está conduzindo aqui. Vocês não vão ver os consórcios definitivos, nem os consórcios perfeitos para todas as situações que a gente trabalha, que a gente está construindo isso. Então, eu mantenho uma apresentação focada nisso e com umas provocações sobre cultivo de espécies nativas, seja para frutas, para castanhas ou para madeiras, porque eu acho que é um compromisso nosso como agricultores, como engenheiros florestais, agrônomos, qualquer que seja a nossa posição, qualquer que seja nosso nicho nesse universo fantástico da agricultura, é um compromisso nosso antigo, que está negligenciado, esquecido, que é domesticar espécies, né? Selecionar plantas nativas para as nossas condições, para os nossos interesses, em cada paisagem onde a gente trabalha. A gente faz isso há milhares de anos, mas nos últimos anos, com o avanço da ciência, o agricultor meio que se desconectou desse compromisso. Então, boa parte do trabalho do pepino também está associado a esse compromisso ancestral nosso. Então, eu vou falar para vocês de várias espécies nativas com as quais a gente ainda está tendo uma experiência experimental, literalmente, outras que já entraram em estandes comerciais, tá? Eu vou focar naquelas que já têm relevância comercial, tá? Mas vou mencionar outras, porque a gente não vai ter tempo. Vamos lá, eu vou compartilhar a tela aqui e começar falando pela fazenda. Onde é que é mesmo aqui? Bom, antes eu queria começar com uma pequena... Pegando o gancho do que eu acabei de falar das espécies nativas, né, e da domesticação, a gente, quem gosta desse assunto, domesticação de plantas, melhoramento de plantas, sabe disso. A gente trabalha, o homem cultiva árvores há muito pouco tempo. Dentro da história da agricultura, a gente está cultivando, selecionando, domesticando efetivamente plantas arbóreas, eu diria que menos de 200 anos, de fato. Então, a silvicultura é algo muito recente, tá? Seja ela com espécie nativa exótica. Esse gráfico, de uma publicação de 2015, é bem legal. Ele mostra, além do declínio das áreas de florestas nativas, que é esse cinza mais claro, ele mostra a relevância que as florestas plantadas com espécies nativas têm no mundo, né? no universo da silvicultura. E isso é, para o brasileiro, em geral, a visão de silvicultura que nós temos, inclusive, que é o que é muito forte nas escolas de engenharia florestal, é a silvicultura industrial, de eucaliptos e pinos, que são grupos fantásticos de árvores, mas associados à silvicultura industrial no Brasil. A gente não vê com muita simpatia o cultivo de plantas nativas, ou vê com muito preconceito. Enfim, a gente vai explorar um pouco isso ao longo da apresentação, mas eu queria destacar que, em geral, a silvicultura no mundo todo... O Brasil é uma grande exceção, é um país muito forte em silvicultura industrial, especialmente de eucalipto, né, de fibra curta, uma silvicultura voltada para exportação de celulose, papel, muito forte. Nós somos líderes no mercado, líderes em tecnologia e know-how, mas, por outro lado, a madeira que está nos telhados das nossas casas, das nossas portas, nossas janelas, nossas camas, nossos berços, vem de florestas nativas. Boa parte dela, madeira da construção civil que circula no Sudeste vem da Amazônia. Então, nós como agricultores, silvicultores, temos que pelo menos saber disso e fazer alguma coisa para mudar esse cenário. E trabalhar com espécies nativas em paisagem, em espécies nativas regionais, é a regra em silvicultura. Você vai olhar a realidade de países da Europa, dos Estados Unidos, inclusive grandes conglomerados industriais
que trabalham com madeira, muitos operam com espécies nativas. Ok, são florestas mais simples, muitas monodominantes. Ainda assim, a mensagem que eu queria passar é essa, em relação a esse gráfico. Existe um grande preconceito no Brasil em relação às nativas, isso tem que ser superado, isso já tem que ser coisa do passado. E em se tratando da Amazônia, então, numa paisagem florestal, com tantas opções. Essa é uma outra publicação que basicamente reforça, a imagem está meio ruim agora que eu percebi, a relevância do Brasil entre os países com mega diversidade de plantas. Né? O Brasil é o mais diverso, isso é de plantas arbóreas. A gente tem mais de 8.700 espécies de árvores, incluindo as palmeiras. A gente não cultiva, não trabalha com nem 0,5% disso. Bom, então a gente na Fazenda Sucupira trabalha principalmente com produção de madeiras, especiarias e frutas, sendo que frutas e especiarias são os principais grupos de plantas. Muitas delas são nativas, como eu vou mostrar para vocês. A gente está numa região muito parecida com a Amazônia, a região da parte do território que antigamente era conhecido como Ileia Baiana, que é uma região de Mata Atlântica robusta, com bastante similaridade com a mata de terra firme da Amazônia, e com clima também parecido, embora chova menos que boa parte que a média de chuva da Amazônia como um todo, aqui tem um regime pluviométrico semelhante, com chuva de outono e inverno. Então, isso permite que a gente trabalhe com muitas plantas amazônicas, tá? Então, basicamente, as nossas agroflorestas são uma composição, um misto de plantas da Mata Atlântica e plantas da Amazônia, com outras plantas exóticas agrícolas e os mognos africanos. A fazenda é uma colcha de retalhos, são vários talhões são sete propriedades que compõem a fazenda hoje em dia. Uma fazenda pequena, são 80 hectares, mas 60 hectares de agrofloresta. No universo das agroflorestas é uma fazenda grande, com talhões em diferentes graus de desenvolvimento. Deixa eu pular essa parte. Como eu falei do clima, é um clima, além da boa distribuição de chuva, praticamente em um mês, com exceção de fevereiro, muito seco, a gente tem 2 mil milímetros e uma média de temperatura de 24 graus. E os verões são secos, primaveras e verões são mais secos que os invernos e outonos, que é bem parecido com a Amazônia. A gente está na região do Baixo Sul, que é o norte do sul da Bahia, quase recôncavo. A maioria dos nossos solos são argissolos, também temos um pouco de latossolo, mas predominam argissolos e com essa natureza química. São solos distróficos, ácidos, com baixa CTC, mas são bem drenados, são profundos, têm boa capacidade de retenção de água, embora sejam pobres quimicamente. São solos que eu diria que representam uma condição mediana dos solos de boa parte do Brasil. Essa é uma das principais classes de solo do Brasil, e essa condição de argissolo, a única diferença é que essa região tem esses argissolos mais coesos. A gente tem essa característica aqui, é um horizonte B bem mais coeso que um horizonte B normal. Então isso aumenta a capacidade de retenção de água do solo, isso é bom, num aspecto, e tem suas desvantagens também. Mas é um solo muito bom de trabalhar para silvicultura e muito bom para fruticultura com plantas perenes. Tá? É uma textura do horizonte A mais leve. Então, os sistemas que eu vou apresentar para vocês, quase todos eles estão sendo construídos em solos com esse perfil geral, com algumas poucas variações. Começamos quase sempre nessa condição de CTC muito baixa, pouco fósforo, UV% muito baixo, todos distróficos. Trabalhamos com esses quatro grupos de produtos aqui, principalmente as frutas. Nessa ordem de relevância que está aí, nessa figura, as madeiras vêm em terceiro lugar, mas vocês vão ver a relevância estrutural da madeira agora, porque quando nós começamos aqui, a madeira foi o foco nos primeiros anos, a gente trabalha desde 2011, porque eu morava longe daqui, morava a 1.000 quilômetros da fazenda. E eu estava aprendendo agrofloresta e não tinha muito tempo para me dedicar ao manejo. Então, e já sabia cultivar árvores, já tinha uma experiência com silvicultura. Então, a gente plantou árvores na fazenda inteira, nas primeiras terras, e com o tempo a gente veio diversificando esses estandes, priorizando as áreas com solos mais férteis, porque a gente não tem recurso financeiro para custear o manejo simultâneo na fazenda toda. A gente teve que escalonar as implantações
e criar uma ordem de prioridade. Então, vocês vão ver talhões em diferentes graus de desenvolvimento, mas todos eles, basicamente, já têm os estandes de madeireiras implantados. Vamos lá. A gente trabalha com uma diversidade grande de espécies, justamente para poder explorar melhor os ambientes mais heterogêneos que a gente tem, e porque a gente acredita que a diversidade é o primeiro grande elemento da resiliência. Resiliência econômica, resiliência ecológica, e, enfim, e também porque eu não trabalharia aqui com uma, duas ou três espécies. Diversidade biológica faz bem para mim, eu acho que faz bem para os sistemas produtivos também. Eu me sinto bem trabalhando com várias espécies ao mesmo tempo. Tem gente que prefere sistemas mais simples. Aí já envolve uma questão mais cultural, né? Enfim. Não quer dizer que uns sistemas diversos desse... Eu quero dizer que eu não estou querendo defender que sistemas mais complexos e muito mais biodiversos sejam necessariamente melhores, tá? Mas aqui eu posso trabalhar com alta diversidade, que a paisagem suporta alta diversidade e suporta altos estoques de biomassa. Então, eu estou aproveitando o potencial que a paisagem me oferece para trabalhar com essa diversidade elevada, mas faça essa advertência, porque a diversidade muito elevada pode trazer problemas comerciais e óbvios problemas de manejo, dificuldades de manejo. A gente está se ajustando ainda para encontrar a diversidade ideal ou mais manejável para cada situação de sítio que a gente tem. Mas a gente trabalha com 63 espécies, 35 delas em escala comercial, 28 em escala experimental. Mais da metade disso, mais de 60%. Agora aumentou esse valor, porque trouxe umas espécies novas, são nativas. Tá? São 15 frutíferas, mas as principais são cacau, cupuaçu, jussara, açaí, jabuticabas. São três espécies de jabuticabas. E tem outras frutas secundárias que têm estandes menos densos, estão em testes ou estão em alguns talhões, que são bacupari. A gente tem três espécies de garcinha em teste, abio amarelo, mangostão, rambutã, me ajuda a lembrar mais. Luísa está aqui do meu lado para me ajudar. Tem várias outras que estão em teste também, mas que não estão em estandes comerciais, como grume-chama, como araçá, pera, como várias espécies de pitanga, variedade de pitanga, araçá-boi. Enfim, eu vou mostrar a lista para vocês, mas as principais são as primeiras que eu citei. As madeiras principais são produzidas em três ciclos simultâneos. Eu esqueci de comentar isso lá atrás, desculpa. É que eu tirei o slide das madeiras lá atrás. Mas a produção de madeira aqui acontece em sistemas mistos e nequianos. Ou seja, com duas ou mais espécies, em geral 5 a 7, de três rotações simultâneas. Tá? A rotação inicial, o primeiro ciclo de até 20 anos, são as caias que dominam. Eu plantei quatro espécies de caia aqui, mas selecionamos duas principais para trabalhar, Ivorense e Grande Foliola. São elas que constroem o dossel, inicialmente, dessas agroflorestas. Que elas crescem mais rápido, arrancam primeiro, e ajudam a construir fústidas das nativas que têm um desenvolvimento mais complexo. E criam o teto da agrofloresta. Né? E num segundo momento, num ciclo intermediário, vem as madeiras de ciclo médio, que a gente considera até 40 anos. E são várias espécies também, e tem depois as de ciclo longo, como ipê, jacarandá, enfim, vocês vão ver essas espécies nas imagens. Então, todos os sítios estão sendo construídos dessa maneira. A gente faz isso para poder criar um dossel heterogêneo, um dossel que permita uma permeabilidade de luz que suporte a fruticultura lá embaixo, um dossel estratificado verticalmente, porque a gente também planta castanha do Pará, jequitibá rosa, são plantas muito mais altas que as caias, muito mais robustas, porém com crescimento mais lento. Então, o fato de plantar plantas com diferentes portes, diferentes taxas de crescimento, diferentes arquiteturas de copa e diferentes estratos verticais, quando maduras, cria uma situação favorável à fruticultura. Assim a gente espera, né? A gente já está tendo resultados positivos nisso. Eu prefiro esse tipo de arranjo estrutural a trabalhar com as aleias, com o sistema de aleias. Por várias razões, tá? Vamos tentar discutir algumas delas no caminho, na apresentação. Mas, basicamente, assim eu produzo mais madeira, distribuo a biomassa melhor na superfície inteira, literalmente produzo biomassa, porque as árvores aportam via folha na superfície inteira, e eu consigo produzir mais madeira por unidade de tempo e mais madeira por unidade de área.
se eu acertar no consórcio dos misto, né, das madeiras. E se eu fizer um dossel homogêneo, qualquer que seja a espécie, ainda mais uma planta perenifólia, como as caias, que aqui são perenifólias, porque o regime climático aqui não induz o ivorense, né, o grande folhólio, a perder muita folha de uma vez só, então fica um dossel fechado para qualquer fruticultura. E como eu não quero produzir muito pouca madeira, as árvores não têm uma função muito mais do que cênica ou de produção de biomassa. Eu quero produzir madeira, a gente vai ter uma serraria robusta aqui na fazenda, para a gente, para os nossos parceiros. Então a gente maximiza a produção de madeira dessa maneira. A dificuldade nossa é compatibilizar essa demanda de produção de madeira com a produção de fruta, que é o carro-chefe da fazenda. Então, boa parte do nosso manejo é orientado com ações para lidar com esse grande trade-off, com essa grande divisão produtiva, né? De manejo, que é direcionar o potencial produtivo para madeira e para frutas. Então, a gente está aqui aprendendo a criar sistemas que permitam esses grupos de produtos simultâneos. E, por fim, para fechar essa parte da madeira, outro benefício de fazer a produção de madeira dessa maneira, diversificando, criando plantas com rotações distintas, em produção simultânea, é que a gente consegue atender uma outra demanda clássica da silvicultura, qualquer que seja a silvicultura, que é o escalonamento produtivo, né? Quando você quer praticar silvicultura numa região, para atender uma indústria, principalmente, ou uma grande serraria, menos que você queira fazer produzir madeira para sua propriedade, aí é outra história, indo além da subsistência, pensando na madeira com maior destaque econômico. Você quer escalonar, você não quer que sua serraria só serre um lote de toras, ou que sua indústria só processe um plantio de eucalipto, né? Isso não existe. Então, a produção, os sistemas mistos, dessa forma que eu vou apresentar para vocês, permite o escalonamento num único sítio. E o sistema fica permanente, você não recomeça fazendo corte raso. Tá? Isso é praticado em vários países do mundo já, isso é bem antigo, mas a cultura da silvicultura brasileira, infelizmente, ainda não incorporou os benefícios dos plantios mistos. São poucos os casos. Eu lembro aqui, para citar casos relevantes, dos parceiros nossos, o pessoal da Futuro Florestal, trabalha com plantios mistos e promove os plantios mistos com as nativas também, o Rodrigo, o Eduardo e a Valéria, e a equipe deles, e a empresa Simbioses, também, uma grande área com plantios mistos, e mais quem? Enfim, são poucos casos, e experimentos há vários, mas comerciais, a gente. Então, esses sistemas permanentes, além dessas características que eu falei para vocês, a gente tem uma perspectiva diferente com a agrofloresta, que inclua madeira em uma estrutura de dossel dessa maneira. Eu encaro essas áreas como um volume produtivo, não como uma superfície. Eu acho que fica muito mais fácil pensar assim, porque, na verdade, a floresta se constrói dentro de um volume, né? É mais do que tridimensional, é multidimensional. A gente tende a pensar sempre em superfície, em hectare, mas quando você está projetando um dossel, construindo uma estrutura vertical, estratificada, que permita a agricultura lá embaixo, que na verdade vai ser o nosso ganha-pão, você se preocupa em ocupar mais do que uma superfície. E eu já falei do valor funcional das caias, eu gostaria de destacar isso, porque as caias também teriam a mesma função das tecas, eu acredito, embora eu não tenha experiência de cultivo com a teca ainda, vou começar ano que vem, no final desse ano, em Roraima, mas pelo que eu conheço da teca, ela tem um ritmo de crescimento, uma arquitetura também que permitiria boa formação de fustes para as nativas e, ao mesmo tempo, as tecas são clássicas para a agrofloresta, não precisa falar, ela já tem sua fama aí secular, mas para plantio misto também. Então, do ponto de vista puramente silvicultural, voltado à produção de madeira, a gente trabalha com floresta mista, nequiânea, multistratificada e com dossel descontínuo. Esses são 7 estratos que a gente espera ocupar, mas em muitos sítios esses estratos ainda não existem, são estratos teóricos ainda, mas basicamente a gente quer, em todos os casos, montar estandes, agroflorestas altas, o mais altas, com as árvores mais altas possível que a gente conseguir plantar, basicamente porque quanto mais alto é o seu dossel, maior é o seu volume produtivo. Então, mais
Você consegue produzir mais porque você tem mais espaço interno na sua agrofloresta para ocupar. É simples assim. Então, você consegue estratificá-la mais. Desde que não tenha limitação imposta pelo solo e por falta de chuva. Ou de irrigação, é claro. Eu estou assumindo que todos os outros fatores estão satisfatórios. Então, no nosso caso, em termos práticos, por exemplo, eu não posso permitir que nenhuma agrofloresta fique baixa aqui. Eu vou, o caso do ataque da Ipsipila grandela, que causou isso em vários talhões nossos, eu estou cortando os mognos por isso. Eu teria uma primeira tora muito boa, mas um dossel de 5, 6, 7 metros não me interessa. A gente trabalha com muitas espécies nativas aqui, a gente está inventariando as árvores da região, conhecendo seus usos, além dos seus nomes, né, seus usos, seus crescimentos, e a fazenda tem uma diversidade bem grande de árvores, passa de 300 espécies. Estamos cultivando um pouco mais de 30 em escala experimental, a maioria delas para madeira para construção civil. Embora esse não seja nosso foco são madeiras para usos mais nobres. Eu nem gosto desse nome nobre, na verdade, porque para mim a madeira que está no seu telhado, na sua cama, é tão nobre quanto a madeira do violino, do, enfim, mas... E o grosso da demanda de madeira do Brasil, fora da industrial, é madeira para construção civil. Então, a gente está produzindo madeira para construção civil também, mas ainda sem expectativas econômicas seguras, em termos de números. Volume estimado, crescimento, mas já começamos, são várias, são 30 e poucas espécies, também de 3 rotações, madeira de densidades medianas e altas para construção civil pesada, leve, e madeiras que já têm uso consagrado na região, a maioria delas. Mas é condição de regeneração. Mas Luísa me lembrou bem aqui, a gente não planta essas madeiras, são as plantas que a gente conduz no processo de manejo, que a gente incorpora durante o manejo. São regenerantes naturais ou plantas que já estavam no sítio. São muitas, incluindo a própria sucupira, que dá nome à fazenda. E essa é uma figura para expressar esse conceito de volume produtivo. Isso dá para ser medido, por exemplo, numa área que a gente, numa área de 1 hectare, com um dossel de 15 metros, que é o caso desse talhão aí, 15 a 17 metros, a gente teria 150, 170 mil metros cúbicos, não só 10 mil metros quadrados, né? Isso. A floresta, ela funciona assim, entre aspas, né? A sua construção ao longo do processo de sucessão envolve a ocupação desses estratos por grupos diferentes de plantas. E é por isso que ela suporta tanta diversidade e tanta biomassa. Quando a gente faz só um grupo de árvores equiâneas de uma única espécie, isso é o equivalente a plantar um monocultivo de soja. Você só vai produzir uma biomassa lenhosa, mas você está com um único extrato produtivo. Enfim, é o mesmo conceito com outro grupo de plantas, né? As agroflorestas mais maduras ficam com um perfil parecido com esse, essa é uma área experimental mais fechada, mas é de 9 anos de idade, com caivorenses. Essas aí são as caivorenses plantadas nos primeiros sítios experimental. Essa área a gente coleta semente hoje em dia. Essa é uma área de agrofloresta iniciada em um solo bem pobre, é um dos talhões mais castigados da fazenda, era um pasto, ainda tem cara de pasto, né? Essa foto é meio antiga, tem 3 anos, mas é um talhão onde a gente começou com madeira e foi diversificando com o tempo, muita dificuldade. Outra situação em que com o plantio de mogno, isso é um plantio de mogno num outro talhão, talhão 2, com ivorense e grande foliola em linhas alternadas das duas espécies, porque a gente não sabia qual dos mognos teria melhor desempenho, em que situação ele teria esse melhor desempenho, né? Então a gente trabalhou em vários talhões, explorando esses gradientes dos talhões. Nesse caso eu estou mostrando um gradiente topográfico, que também expressa um gradiente edáfico, né, claro, e plantei as duas espécies em linhas paralelas, para ver o desempenho diferencial delas, para poder tomar as decisões nos próximos estandes. Hoje em dia, essa foto também tem uns 3 anos, esse talhão está bem diferente, está com banana, cacau, açaí, jussara, mas hoje em dia a gente já sabe que o ivorense tem um desempenho muito inferior ao grande foliola, em sítios pobres, mas em sítios com fertilidade alta, esse desempenho pode ser equivalente, mas em geral o ivorense, para solos pobres, ele é pior. Ele é parecido com o cedro australiano. Eu estou destacando essas informações do mogno africano, essa espécie que pouca gente cultiva no Brasil, e
e é uma planta importante, famosa, mas pouco cultivada. E, oi? Vocês podem reparar que ao redor desses mognos tem muitas plantas nativas, né? Aí foi um momento pós-roçada, tinha uma banana recém-plantada, e aí estou destacando também, tem várias plantas da regeneração natural que são contidas, são manejadas para melhorar a fertilidade do solo. Hoje em dia isso está bem mais fechado. Então, só para fechar esse comentário dos mognos, o caia grande folhola a gente planta nos sítios mais pobres e o ivorense nos sítios mais férteis, e até na sombra, inclusive. A gente evita plantar o grande folhola na sombra, esse aprendizado veio do cultivo dessas plantas em diferentes ambientes, que a literatura não informa isso. Tem muito pouco de informação sobre os mognos. Aliás, vale ressaltar que os mognos africanos são tão ou menos, tão conhecidos ou até menos conhecidos do que muitas espécies nativas brasileiras, madeireiras. Muita gente acredita que pelos mognos ter sido promovidos pela Embrapa também, ter matrizes da Embrapa, toda a história do mogno africano no Brasil está ligada muito à Embrapa, mas isso não quer dizer que a Embrapa já tenha construído a Embrapa, ou quem quer que seja, tenha construído uma base sólida sobre o conhecimento silvicultural e tecnológico dessas plantas. Ledo engano, é o contrário. Está todo mundo domesticando os mognos, assim como estamos domesticando o jacarandá, o vinhático, o ipê, a castanheira. Aliás, essas quatro que eu citei provavelmente são mais bem conhecidas que os mognos. Então, mas isso não inviabiliza o cultivo, a gente tem que cultivar. Só estou fortalecendo, estou fazendo uma comparação. Essa foto destaca um outro talhão bem mais fértil, onde, diferente daquelas fotos anteriores, a gente tem condição de produzir alimento, comida mesmo, a baixo custo, com pouco insumo ou sem insumo, na fase inicial. Naqueles talhões que eram de braquiária, com ar de solo muito pobre, muito ácido, eu tentei em vários talhões, fracassei em vários consórcios, gastei dinheiro demais, perdi muita planta, eu produzi muito pouco, as três coisas juntos. Então, a gente hoje já tem arranjos de consórcios compatíveis para cada situação. Aquelas fotos que eu mostrei para vocês são mais antigas, de 3, 4 anos atrás, essas que eu estou mostrando agora são de arranjos mais novos, terras mais férteis, onde a gente entra com mais de 10 espécies no início, às vezes, produz abacaxi, produz feijão, produz aipim, mamão, batata doce, maracujá, enfim, diversas plantas agrícolas de ciclo curto, e usa algumas dessas plantas, como a aipim e a bananeira, para criar as frutas perenes que nós cultivamos, que têm, em sua fase juvenil, uma exigência por sombra, ou uma intolerância a sol pleno, né? Ou cresce menos no sol pleno, é o caso do cacau, açaí, da juçara, enfim. Enquanto isso, as madeiras estão sendo formadas. Os estandes são sempre numa densidade bem maior do que eu espero no final da rotação para poder ter margem de seleção. Então, aí são imagens mostrando IPs combinados com mogno africano, inclusive IP com performance superior ao grande folhola, mas aqui o grande folhola já superou esse IP, foi só no início. Esse talhão específico é um talhão em terra mediana, não é pobre, não é muito pobre. Veja o abacaxi como está feio aqui, sem adubo. Depois ele acabou melhorando, mas essa terra, nessa foto, depois, essa época que eu fiz essa foto, a gente já tinha colhido aqui aipim, já tinha colhido feijão de porco, 2 ciclos, e estava no meio do ciclo do abacaxi e da banana. A gente já colheu a banana nessa terra, o aipim, o abacaxi já saiu, esse cacau já está frutificando. Essa banana terra toda ainda está frutificando, mas o ciclo já está no final. E esse cacau está ficando safreiro. E o açaí, que não está aparecendo nessa imagem, está bem bonito também. Outra imagem de uma agrofloresta em outro talhão, aí com 3 para 4 anos. Essa agrofloresta começou num bananal adensado, de 3x3. A gente comprou essa área do vizinho, de um ex-vizinho nosso, com um bananal no meio do ciclo, bananal de banana da terra. A gente cultiva banana da terra e prata, principalmente. Prata Pacovan, Pacovan quem? E a terra Maranhão, e outras terras menores. Mas essa aí é a Maranhão, da imagem. Esse bananal, ele criou essas plantas frutíferas aí. Aí tem cravo da Índia também, mas também, enquanto ele foi raliando, a gente produziu aipim, foi uma roça muito produtiva de aipim aí, e o abacaxi não deu muito certo, porque eu plantei no meio do aipim, foi uma experiência meio fracassada, tem 4 anos isso. Eu estou aprendendo a cultivar abacaxi na sombra. Hoje a gente já produz um ótimo abacaxi embaixo das árvores, mas em condições, não são todas as árvores e não são todos os arranjos que ele produz, mas já conseguimos.
aí não deu certo, por exemplo. Isso. Mas as árvores aí estão muito bem desenvolvidas, aí tem vinhático, jacarandá, ipê, duas espécies de mogno africano, um mogno amazônico, é, e tem cacau, cupuaçu e açaí, jabuticaba e cravo da Índia. Esse talhão deve ter uns 2 hectares e pouco. E continua com as bananas. Ainda tem banana produzindo nesse talhão, sim. Não em, na, naquela, aquele mesmo regime inicialmente, né? É, outra situação aqui, que é uma roça de cacau mais velho, que a gente já comprou assim, cacau muito pouco produtivo, cacau seminal. É, que, aí embaixo tem Jussara, ele está criando Jussara, que tá bem, essa imagem tem, se não me engano, tem entre 2 e 3 anos. Eu queria destacar que a gente começa os arranjos em função do que os sítios oferecem. Eu não simplifico totalmente os sítios para poder implantar os arranjos, porque isso implicaria também em mais gasto, inclusive. Porque esses ambientes heterogêneos suportam mais diversidade do que os ambientes com estrutura mais simples. Isso é uma regra na natureza. Você não consegue criar alta diversidade biológica em ambientes estruturalmente muito simples. Você vai fracassar. Ainda mais, não, numa roça de cacau, você consegue... Embora esse cacau produza pouco, é, ele tá, criou a Jussara aí dentro, criou essas madeireiras todas, ele ainda está produzindo agora, esse cacau já foi raleado, está sendo clonado, e eu não conseguiria plantar a Jussara aí se não tivesse esse cacau, eu teria que plantar a banana. Eu continuei colhendo esse cacau, que ainda produz, e a Jussara se desenvolveu. Então, hoje em dia, essa área que só tinha um extrato, hoje já tem 3 formados. O do cacau, que continua aí, o da Jussara, que já está passando o cacau, e o das árvores. Nessa imagem dá para ver um cedro australiano aqui, outro cedro australiano aqui, os caias ivorenses aqui, todos eles atacados pela broca do ponteiro. Plantas bonitas, bem vigorosas, como vocês podem ver, pelo tom de verde, mas não foram atacadas pela Ipsipila grandela quando tinham 2 para 3 anos, se não me engano. Muitas delas eu tive que cortar, isso já é um estande desbastado, né, por causa da Ipsipila. Outro talhão, uma foto de junho de 2017, nesse talhão é um talhão mais complexo, ele já estava começando a encapoeirar, vocês estão vendo o bananal em plantação aí, logo depois eu plantei o abacaxi, a gente já colheu a banana. Esse bananal não teve bom desempenho aí, mas foi por causa da banana, da variedade de banana que eu plantei. Não, e essas árvores altas que vocês estão vendo... É, o abacaxi lá em cima no tabuleiro foi bem. Aqui são matatais, é uma árvore amazônica também, a Schefflera morototone. A gente está cultivando aqui, conduzindo regenerantes. São árvores com uma forma de fuste excelente, madeira mais para construção civil, porque não é uma madeira para móveis finos. Aqui é uma árvore muito comum no Brasil inteiro, um pau-pombo. E aqui estão os mognos bem novinhos, vocês não estão vendo, mas vai ter imagens mais velhas desse mesmo talhão, que está bem bonito. É um talhão que tem mais de 30 espécies de árvores. Aí são os mognos recém-plantados, foi o primeiro coroamento. A gente não mantém as coroas abertas assim, mas nessa fase para estabelecimento, especialmente quando a gente quer plantar alguma coisa na coroa ou fazer alguma adubação, ela fica assim. Mas, em geral, essas áreas ficam todas cobertas com biomassa produzida no sítio ou por amendoim forrageiro, que é o caso desse sítio atualmente. A gente usa muita madeira para poder criar terra fértil, em médio e longo prazo, madeiras dos desbastos, uma vez que a gente não comercializa madeira ainda. E, enfim, tem situações diferentes também que a gente explora, como bordas, sítios mais com maior exposição ao sol. A gente produz grãos, produz urucum, e explora essas áreas por mais tempo, ou fica permanentemente produzindo essas culturas, como áreas de borda. E, como eu disse, nossas principais plantas são as frutíferas perenes. Essa aí é a Jussara, é uma novidade agronômica ainda, essa planta. Em toda oportunidade que eu tenho, eu divulgo, porque é uma planta selvagem, a Jussara ainda é, né, como um todo, mas algumas populações de Jussara, para quem não conhece, a Jussara é o Euterpedulis, é a prima do açaí. É um das Euterpes do Brasil, né? É só que essa, o Euterpedulis, em geral, tem um tronco só, como o coqueiro. Essa variedade, na verdade, é um ecótipo da região dos tabuleiros, das florestas de tabuleiros do sul da Bahia e norte do Espírito Santo. Ela é perfilhada. Já está frutificando na fazenda. Inclusive, ontem, nós colhemos um cacho. Estamos fazendo muda daqui já. Foi uma experiência bem sucedida. É uma planta que, na natureza, ocorre em brejo, como essa situação aqui onde está meu amigo, Douglas. Essa planta é irmã dessa aqui, inclusive. Eu plantei no mesmo dia.
Essa aqui que a gente colheu o cacho ontem. Essa planta está no brejo, que é o ambiente de origem dela, é onde elas ocorrem na natureza. Elas ocorrem numa região com menos chuva que aqui, com 1.200 milímetros, 1.100, até 800 milímetros, e em regiões só em solos hidromórficos. Né? Não, dentro da floresta, elas não ocorrem no subbosque, em área bem drenada. Aqui nessa região, como eu tenho solos mais argilosos, que é a região de origem dessa variedade, e chove mais, eu consegui que elas tivessem bom desempenho nesses tabuleiros, nesses argissolos elevados, e também lá no brejo, logicamente. Então, a gente está plantando a jussara e o açaí com o objetivo de ter uma produção constante, porque elas têm ritmos fenológicos diferentes. A jussara tem a tendência de frutificar durante vários anos, vários meses seguidos, por ser uma planta de subbosque, isso é um padrão do cacau, do café, de várias arbóreas ou arbustivas de subbosque. E o açaí entocerado, ele tende a concentrar sua produção em uma época do ano. A gente também está plantando euterpe precatória, não tem imagem dele aí ainda, estão muito pequenininhas as plantas, estão assim, que é o açaí solteiro, para testar aqui na fazenda também. Tá? Então, a gente tem várias procedências de jussara, do São Paulo, Santa Catarina, Rio, Minas Gerais, Espírito Santo e Bahia. Outra imagem de um talhão diversificado, vocês estão vendo aí o desempenho do grande foliola comparado com o mogno africano. Gente, eu tenho tantas imagens de árvores aqui, porque essas duas apresentações das quais eu retirei essa imagem foram feitas com foco em madeira, mas lá na frente vai ter mais slides sobre agrofloresta, que é o foco da nossa conversa. É porque a madeira é muito forte na sucupira também, desde o início. A gente trabalha muito com adubação verde e com espécies nativas. A gente a gente cultiva e maneja várias leguminosas nativas, são 7 ou 8, essa aí é uma delas, que são deliberadamente beneficiadas no manejo. Nosso manejo de roçada seletiva, ele manipula relações competitivas, ele favorece umas plantas em detrimento de outras. Basicamente, em todo o sítio que a gente trabalha, seja aqui ou em terra de parceiro ou de cliente, a gente reduz a dominância das plantas que estiverem dominando aquele sítio, sejam elas quais forem, braquiária, sapê, samambaiaçu, para poder implantar consórcios mais diversificados. Sem superar essa dominância, você não consegue implantar consórcio, você não consegue prosperar. A gente sempre prefere trabalhar com o mato diversificado a produzir muita biomassa de capim ou qualquer outra planta, seja ela nativa ou exótica. Principalmente porque a biomassa diversificada e produzida continuamente por diferentes espécies em um processo de transformação florística, onde as plantas nascem, crescem, morrem, substituem umas outras, é isso que cria a fertilidade do solo na sucessão. Não é um stand com muita biomassa estocada, sempre cortado. Então, a gente tenta construir esses estandes produtivos, manejando sempre dois consórcios. O natural, que é o consórcio que estava presente, ou que a gente permite que se manifeste, e o consórcio plantado, que é isso basicamente que eu estou mostrando para vocês. Então, nesse slide eu mostro duas plantas nativas, e três, na verdade, amendoim forrageiro nativo do Brasil, do sul da Bahia, mas talvez não dessa região aqui, mas enfim, aqui na esquerda é um dos carrapichos, um dos 4 ou 5 carrapichos que a gente tem aqui, que ocupa quase o mesmo nicho do amendoim forrageiro, mas é menos vigoroso. Ambas são leguminosas fixadoras de nitrogênio, ambas são beneficiadas no manejo que a gente faz. Né? Nos sítios mais pobres, a única exceção de dominância de uma planta que a gente trabalha para exercer uma dominância transitória é o amendoim forrageiro, a banana e o aipim. São plantas que trazem benefícios quando estão em alta densidade para os sítios. O amendoim forrageiro planta nos sítios mais pobres. Né? Porque se eu plantá-lo nos sítios mais ricos, ele cria um filtro, ele dificulta a produção de alimento, as culturas de ciclo curto. Tá? Então eu planto em sítios que têm erosão, em sítios com fertilidade muito baixa. E a embaúba, que é essa planta que está cortada aqui, é uma das plantas mais importantes que a gente usa no manejo, no dia a dia, porque ela é uma grande adubadeira, especialmente em relação ao fósforo. É uma planta que tem uma nutrição do fósforo muito eficiente. É isso que várias espécies de embaúba, essa aqui é a Cecropia paquistáquia. Algumas embaúbas amazônicas já foram estudadas nesse sentido, já tem publicação mostrando que elas aportam bastante fósforo no sistema, vale a pena trabalhar com elas. E outro atributo dela que a gente usa todo dia, literalmente, é
o potencial forrageiro. Essa planta é um grande alimento para porcos, que as come com voracidade, com muita vontade. Então, a gente usa elas como adubadeira e como comida de bicho. Tá? Esse toco ele brota indefinidamente enquanto tiver luz. Se você sombrear esse toco, ele vai morrer. Tá? Você quer matar uma embaúba, sombreie ela, nessa fase principalmente. Né? Mas se você ficar sempre deixar ele engrossar um pouquinho até um diâmetro de cabo de vassoura, por exemplo, você mantém esse toco sempre vigoroso. A gente não planta árvore para poder só para produzir biomassa. A produção de biomassa das árvores, sejam elas plantadas ou as que regeneram naturalmente, é feita ao longo do processo de desbaste, de seleção. A gente usa principalmente os regenerantes naturais para criar essa biomassa e a gente retém vários regenerantes que são importantes. A gente trabalha com relações entre espécies, né? Reduzindo as relações negativas e favorecendo as positivas. Algumas plantas são egoístas, eu gosto, isso é uma brincadeira, mas é uma brincadeira séria, porque as caias são egoístas até 3, 4 anos, não devolvem quase nada para o sítio em termos de biomassa aérea, né? A gente não sabe como é que funciona a dinâmica de formação e morte de raízes. Isso é tudo muito novo, mas isso é um folíolo gigante da grande foliola, né? Fazendo jus ao nome dela. Aqui são os folíolos e folíolos de jacarandá e vinhático, que a gente cultivados no mesmo sítio, ou no sítio, um do lado do outro. Na verdade, nesses dois sítios tem as duas plantas, as fotos são em sítios diferentes, mas eu quero destacar que nesses plantios mistos, a gente combina plantas com dinâmica fenológica diferente, justamente para poder criar um processo de produção contínua de biomassa, porque se eu plantar só caia, ela só vai soltar folha no sítio com 3 anos, ela vai, até lá ela só terá retirado e acumulado, enquanto que essas leguminosas, além de fixar nitrogênio, produzem e trocam essas folhas o tempo todo. Então, são situações bem diferentes. Então, eu estou chamando esse grupo de altruísta e esse grupo de egoísta. É uma brincadeira. E eu fiz esse contraste das caias com leguminosas madeireiras fixadoras de nitrogênio, mas o universo de possibilidades é maior do que esses dois contrastes aí. Então, você quando combina árvores com dinâmica de perda de folhas diferentes, já traz benefício para, seja só para produção de madeira ou para produção de frutas. E cria um dossel misto, como esse que vocês estão vendo. Nesse caso, é um dossel com vinhático, com algumas muanzas, inclusive com uma grande erva de passarinho lá em cima, mas é um tipo de configuração de dossel que me agrada, como cacauicultor, como produtor de juçara, e como produtor de madeira também, porque é um teto que permite a passagem de luz sempre, mesmo que as plantas estejam completamente enfolhadas. Então, eu estou destacando isso porque, em geral, nas agroflorestas, as pessoas, ainda que estejam trabalhando com sistemas estratificados, ainda pensam muito em superfície e negligenciam o planejamento do dossel. Que, na verdade, para quem não trabalha com sistemas em aléia, como é o nosso caso, a gente promove um dossel, a gente planta mais árvores por superfície, por área, para poder e trabalha a construção do dossel à medida que elas crescem. Se você não faz um dossel que seja minimamente permeável, heterogêneo, você vai fracassar na fruticultura, qualquer que seja ela lá embaixo. Porque você não entra numa floresta, nenhuma floresta, e vê fruto para todo lado. Isso é uma coisa de... Com exceção de macabruca, mas macabruca não é uma floresta, é uma agrofloresta, né? E são frutas só de cacau, mas frutas são concentradas, são escassas, né? E a tendência de uma paisagem florestal é produzir madeira. Mesmo que você não faça nada, porque ela é evolutivamente preparada para isso. E uma paisagem florestal como a nossa, como a de vocês aí em Rondônia, vai acontecer isso. Então, a gente, para a fruta se viabilizar, você tem que trabalhar o dossel. A gente, falando em dossel, eu cometi vários erros nos primeiros anos, né? Até aprender a manejar bem as plantas, até eu perceber o quão importante eram os cajueiros. Não para produzir caju, que aqui eles não produzem. Bem, só em ano de El Niño. Eles são ótimos criadores, são plantas fantásticas que beneficiam todo mundo ao redor. Se eles fixam nitrogênio, não sei, acho que não, mas os mognos africanos conseguem até passar pela copa do cajueiro, e açaí, cupuaçu, cacau, jabuticaba, pupunha, todas essas plantas crescem muito bem embaixo do cajueiro, e você consegue manejá-lo com facão. Esse foi um talhão onde eu equivocadamente cortei os cajueiros, por supor que eles estivessem competindo demais com os mognos. Enfim, isso foi no primeiro ano de trabalho. Segundo ano, se não me engano. Mas também a altura do, a
altura dos cajueiros não me interessa, é muito baixa. Eu vou acelerar, Luísa, que eu estou falando muito aqui. Isso é outra foto de um sítio muito pobre, antes do estande das frutas, para mostrar a relevância de uma sucupira aqui no desempenho dos mognos. Olha o estado desses mognos. Lembra que eu falei para vocês que, não falei, mas falo agora, que a fazenda ainda tem boa parte da fazenda experimental, literalmente experimental. A gente tem parceria aqui com a Embrapa Floresta, com a Embrapa Agrobiologia, com a Rural, principalmente com essas duas instituições. Aqui a gente dá apoio para projetos de mestrado, doutorado, já aconteceram alguns aqui. Esse é um talhão experimental, um sítio muito pobre, onde aconteceu um projeto da Embrapa, acontece um projeto da Embrapa. Eu só quero destacar aqui o benefício que tem uma leguminosa fixadora de nitrogênio, que já estava lá, a planta toda machucada pelo fogo, como vocês podem ver aqui. Olha o desempenho desses grandes folhola, desses ivorenses, comparado com os outros do restante da linha. Isso acontece na fazenda inteira, com todas as muanzas, que são um tipo gengico, com as leguminosas, com os vinháticos, jacarandais. Isso tem que ser explorado não só na silvicultura mista, quanto nas agroflorestas também. Eu vou parar por aqui para a gente fazer as perguntas, tá? Eu vou só passar muito rápido nos slides, mais 3 minutinhos, para vocês verem mais imagens. Eu não tinha expectativa de mostrar tudo mesmo, são mais de 90 slides. Essa é a Jussara perfilhada, o mangostão. Outra área de cacau velho. Nessa época estava bem feio esse cacau ainda, hoje está melhor, com os mognos africanos ultrapassando já a copa dos cacaus. Eu não precisei cortar o cacau para plantar o mogno, nem para plantar a Jussara, pelo contrário. Embora o cacau atrapalhe um pouco a grande foliola, aqui um vinhático, um açaí do outro lado, uma outra estande com a linha de madeireiras e o aipim sendo colhido, a banana em formação, esse mesmo talhão destacando o cravo da Índia ali sendo criado pelas bananeiras, é uma especiaria bem importante para a gente aqui, essa árvore é uma mirtácea. À esquerda o cupuaçu, aqui à direita o cacau. A gente trabalha com esses dois pares de congênere de uma maneira que a gente possa ocupar gradientes ambientais, ocupar sítios contrastantes. Os dois teobromas, teobroma grande flora e teobroma cacau. E as três eutérpias, na verdade. E outro grupo, outro par de congêneres importantes da fazenda são as caias. Quando a gente trabalha com plantas semelhantes, filogeneticamente semelhantes, a gente também pode explorar as semelhanças que elas têm, semelhanças ecofisiológicas, semelhanças agronômicas, e as pequenas diferenças, são elas que importam mais aqui. São essas pequenas diferenças entre esse par de frutíferas, por exemplo, que eu consigo usar para explorar ambientes diferentes. Um exemplo prático para vocês. O cupuaçu e o cacau têm uma arquitetura muito semelhante, uma forma de crescimento semelhante, mas o cupuaçu é muito mais robusto que o cacau. E você não precisa conter a arquitetura dele, porque o fruto cai. Né? Aliás, o cupuaçu fica bem mais alto que o cacau, na verdade, é mais robusto. E você não retira o fruto, ele cai por gravidade. O cacau você retira, logo você tem que acessar a copa da planta inteira. Né? Trabalha para ela ficar baixa. E o cupuaçu, como o fruto cai sozinho, eu não planto ele no morro, como eu já fiz, não faço mais. E o cacau planto no plano. Ambos têm a mesma tolerância à sombra, muito semelhante, mas o cupuaçu suporta mais vento, suporta mais sol pleno. Então, planto ele em sítios mais expostos. E é mais rústico nutricionalmente. E o açaí e a jussara também têm diferenças importantes que a gente explora nas agroflorestas, assim como as caias. Então, fica a dica para trabalhar com as... Explorar a diversidade intraespecífica também é ótimo, tá? Como a gente está fazendo com as jussaras. Outro destaque para uma agrofloresta começando em um estande denso de cacau. Uma agrofloresta mais desenvolvida, já com mogno, é uma situação em que eu não consegui ter bom desempenho das frutas aí, eu deixei esses mognos densos para produzir sementes, a gente comercializa sementes agora do Caio Vorense. Esse é um dos talhões onde a gente está manejando para a produção de sementes. E tem algumas frutíferas aí embaixo que eu sei que não vão ter bom desempenho produtivo por causa dessa densidade. Né, mas a jussara tem, a pimenta do reino está produzindo bem, e esse chão está todo coberto por amendoim forrageiro, até hoje. Está há 5 anos, assim, já. Vocês verem a condição de sombra que essa planta suporta. Né? Muito boa. Sítios semelhantes, com vinhático aqui à esquerda. Aqui um paraju, que é um tipo de maçaranduba. Nós plantamos poucos, mas temos ele em 2 talhões. Vinhático eu planto bastante. Ele, no meio dos mognos, faz uma copa excelente. Vou passar aqui esses outros assuntos e
Vou abrir para a pergunta, tá? Essa imagem mostra a gente uma situação de clareira que a gente ocupa, mas é outro assunto, fica para outra conversa. É a silvicultura, é a agrofloresta dentro da floresta. Um cafezinho. Excelente explanação aí, Gilberto. É uma pessoa, nosso amigo particular, você tem aí, o Moacir Medrado, comentou aqui que há muito tempo queria te ouvir, com bastante tempo disponível. Ah, é uma honra ouvir isso, eu conheço o Moacir, a gente não se conhece pessoalmente, mas eu sei quem ele é, eu conheço um pouco do seu trabalho, é uma honra ouvir isso. Eu conheço o Moacir Medrado. E vou te falar uma, tá? Quando eu conheci o Moacir Medrado, ele que me fez alerta sobre o projeto de revitalização do Beija-Flor. Tá? Legal. Até então eu tinha só prospecção no anonimato. E o Moacir Medrado me abriu esse leque, de Pepino, você tem que expor esse projeto para o Brasil. Então, ele me incentivou, me deu um empurrão, você está entendendo? Tem que agradecer muito a ele. Tem várias perguntas aí, tá? Legal. Vamos lá. Tá. A primeira aqui é madeiras raras de agropecuária. Está implantando um projeto de Jussara no espaço do desbaste do mogno, plantado 3x3. A pergunta é, tem chance de sucesso? Não, no stand... É o Henrique que deve estar perguntando. O Henrique da... Se for o Henrique... Aqui só está o tipo de madeira rara. Nesse stand 3x3, se está desbastado, não está mais 3x3, né? É, em 3x3 você consegue estabelecer a Jussara. Ela vai vegetar um tempo, mas você, não, você pode ter até palmito, mas fruto não. Tem que adensar. Se for o Henrique, se for as áreas que eu conheço, tem um solo, em média, melhor que o meu até. Eu diria que a Jussara deve ter um desempenho melhor que tem aqui. Chove mais na sua região, lá em Maraú. Mas no 3x3 você consegue plantá-las. E aí, eu desbastaria. Se você desbastou o mogno, melhor ainda. Pra vocês terem ideia, a Jussara na floresta pode ocorrer em densidade de até 10 mil plantas por hectare. Porque ela faz banco de plântula. Então, onde ela ocorre e está bem estabelecida, o chão fica coberto de plântulas de Jussara. Ela pode ficar 10 anos paradinha desse tamanho, assim, 20 centímetros, com fotossíntese líquida praticamente zero. Então, é uma planta muito apropriada para plantar na sombra, mas você não pode esperar muito fruto dela na sombra. Mas você consegue estabelecer e manejar a população. Ô, Gilberto, devido a muitas perguntas, eu pediria a você que você descrevesse o teu e-mail, que aí a maioria encaminhava as dúvidas para você e você responderia a todos, né? Não é uma boa opção? Sim. O nosso e-mail é sucupiraagroflorestas@gmail.com. Tudo okay. Junto. Ou pode entrar em contato pelo Instagram também. Se eu não responder, direto, a Luísa, minha companheira, ela está sempre conectada e muito mais que eu, ela me passa. Outra pergunta aqui. Qual a distância recomendada de uma nativa para o mogno grande foliola, relacionada com a sua nutrição? Tá, então, boa pergunta, mas isso aí... não existe uma regra de ouro, uma resposta só para essa pergunta sua, mas independente de qual nativa você venha plantar, qualquer que seja ela, se você for plantar, pretender plantar, recomendo que ela tenha seja uma nativa de crescimento bem diferente do mogno, tá? Crescimento ou lento ou mediano. Mas qualquer que seja ela também, você tem que distanciar mais de 3 metros. Eu estou preferindo distâncias maiores agora. Por quê? Porque o diâmetro de copa dessas caias, ivorenses, grande foliola e antoteca, o senegalenses, eu diria que pode ser até maior esse diâmetro de copa, né? Mas, enfim, dessas três que eu conheço mais, essas três mais tropicais, ele passa de 6 metros quando a árvore está madura. Pode chegar até uns 8 metros de diâmetro de copa.
Então, essa distância de 3 metros não permite que duas árvores formem suas copas plenamente, portanto, não vai permitir que duas árvores formem madeira de forma plena, porque vai ter conflito de copa. Qualquer nativa que você plantar do lado de mogno africano tem que ficar a mais de 3 metros no estande maduro, a não ser que seja uma exceção, por exemplo, uma maçaranduba, né? Qualquer maníocra, qualquer poltéria que você venha plantar, crescimento muito lento, qualquer peroba, qualquer aspidosperma, qualquer um deles, que cresce muito devagarzinho. Quando o mogno estiver com 20 anos, essa planta vai estar uma varinha com 5, 6 metros, mas ainda assim vai estar sob influência da copa, da parte mais limitante da copa do mogno, e vai estar muito vulnerável à queda de galhos que o mogno promove. O mogno, à medida que ele vai formando copa, todas essas caias, elas formam um grupo de ramos plagiotrópicos, ou seja, aqueles ramos que crescem perpendicular ao tronco. Então, uma arquitetura bem legal. Eu tinha imagem disso, eu acho, lá no final da palestra, mas eu vou descrever. E faz aqueles ramos assim, né? Nessa orientação, 45 graus, e um grupo de ramos quase 90 graus, esses plagiotrópicos, que caem, que são de curta duração, curta vida. São a base da copa. Ele vai levantando a saia da copa e vai perdendo esses ramos, alguns com esse diâmetro, assim, de 10 centímetros, de 15 centímetros. Eu estou perdendo muito cacau, muito cupuaçu, muito açaí, pimenta do reino também, por causa dessa dinâmica de formação de copa das caias, que nós não conhecíamos, não tem publicação nenhuma, tá? E elas têm semelhanças entre elas, mas tem algumas diferenças também, mas todas elas têm uma dinâmica baseada na formação desses ramos e na substituição deles. Ou seja, qualquer nativa que você vai plantar, eu sugiro que plante a mais que 3 metros, inclusive qualquer planta, e se for plantar uma nativa, planta com um ritmo de crescimento bem diferente do mogno e alguém que suporte a sombra que ele vai projetar. Esse café gosta disso. Perguntas. Isso. Ah, sim, café é uma planta florestal, na isso origem. É, a gente já modificou muito ele, tanto o arábica quanto o robusta, mas sim, todos eles podem ser cultivados. O café é uma planta icônica das agroflorestas. Quando você começa a estudar agrofloresta pelo mundo, você vê que boa parte do conhecimento científico sobre agroflorestas está baseado em sistemas com café, com cacau, com chá. Então, sim, não, a gente não experimentou. Tenho meia dúzia de café aqui, inclusive ontem, a gente beneficiou um pouco de semente. Estou plantando para ter para nosso consumo. Não, a gente não pretende produzir comercialmente, mas nossos vizinhos aqui produzem o Conilon, mas não querem sombrear de jeito nenhum. Já cansei de tentar convencê-los. São os capixabas aí lá, conterrâneos. Capixaba é teimoso, cara. É, teimoso. Teimoso. Só capixaba da gema, sei disso. Calopogônio? Olha, funciona. Eu não trabalho com calopogônio. Eu não preciso, né? Mas eu sei que ele pode ser bem agressivo também. Toma cuidado. Assim como... Eu não conheço todos os calopogônios, né? Nunca cultivei aqui. Uma mucuna também. Essas plantas de crescimento muito rápido, com esse hábito de subir em outras plantas, né? Essas trepadeiras são complicadas. Mas funciona, é um bom adubo verde. Mas todo adubo verde é muito sítio específico, né? Depende da sua condição de sítio naquele momento, da época do ano, se você vai ter semente, o custo da semente. Então, sempre você vai ter várias opções. Eu prefiro sempre primeiro contar com as nativas que se expressam ali e trabalhar com o mato. É mais barato e me dá mais segurança, mais resiliência. É um pouco mais complexo, mas depois que você se acostuma, né? Minha equipe no início tinha um preconceito com o mato. Hoje em dia eles já fazem isso na terra deles, já. Enfim. Então, o adubo verde ideal para mim é aquele que você não precisa plantar. Melhor ainda, aquele que você não precisa adubar. Tem gente, é uma floresta que, além de plantar, é razoável, aceitável. Agora, adubar, adubadora, planta adubadeira, é meio que contrassenso. Isso acontece. Tem agroflorestas que adubam o capim, até com esterco, para poder cortar e aplicar na leira do lado. Eu acho isso muito mais trabalhoso, muito mais caro. Eu prefiro trabalhar com processos mais naturais. Ainda que eu estoque menos biomassa no início, nas minhas áreas, eu prefiro trabalhar assim, a biomassa diversificada que cabe no nosso, compatível com a nossa forma de trabalho.
Então, minha visão de adubo verde é essa. Eu também planto feijão de porco, planto feijão guandu, planto margaridão, gliricídia, plantamos bastante. Eu não mostrei fotos com elas. Mas o amêndoa e forrageiro, ele se destacou mais naquelas imagens, por acaso, mas ele não está em todos os sítios. Adreuza, Joalan. Opa, estamos aí. Gilberto, boa noite a todos que estão acompanhando a live aí novamente. Deixa eu te colocar uma situação, depois eu vou fazer uma pergunta, né? Aqui na nossa região, nós temos vários argissolos, né? Assim como você colocou aí na região aí onde você mora, aí na Bahia. Aqui nós temos argissolos vermelho-amarelo, né? Distróficos também, com baixa CTC, saturação de base aí abaixo de 50%, ácidos, com incremento de argila em profundidade. Beleza, até aí tudo tranquilo. Alguns são cascalhentos, e alguns têm uma translocação de argila muito abrupta, ou seja, é muito argiloso mesmo em profundidade, que chega a formar aquela estrutura em placas, que chega restringe muito o sistema radicular. Aí, inclusive, em algumas áreas até alagam, dependendo da época da chuva, né? E o Pepino deve conhecer algumas áreas ali em Pimenta Bueno, Pepino, que alaga, o pessoal chama até de chocolate, aquele solo que tem muito incremento de argila em profundidade, forma umas barrinhas de argila que escuras e até parece com... tem lá o material de origem, que é o folelo, né? Mas também essas camadas de argila que se formam dificulta muito a permeabilidade da água. Aí eu te pergunto, para essas áreas, com esses solos que têm essas dificuldades, vamos dizer assim, de alagamento em algumas épocas do ano e de dificuldade do sistema radicular estar crescendo, qual seria uma alternativa aí de estar se trabalhando com agrofloresta? E o pepino também pode colocar se ele já tem alguma experiência nessa região. Essas áreas, antes de responder, deixa eu te fazer uma pergunta. Essas áreas têm naturalmente, são cobertas por floresta? Boa parte delas é uma vegetação não tão semelhante à maior parte da região aqui amazônica, é já uma vegetação já de porte médio abaixo, uma vegetação de transição de cerrado para a floresta amazônica. Ah, sei, tá. Então, a gente está com as áreas semelhantes com limitação imposta por adensamento subsuperficial lá em Roraima também, só que em planossolos também, não são argissolos. Isso é muito derivado de experiência local, né, Alan? Se tem plantas, o maior descompactador do mundo são as raízes, né? A gente sabe disso, né? Então, o feijão guandu, por exemplo, é uma planta fantástica. Ela passa de 3 metros a raiz dela. Eu nunca vi ele fazendo isso em solos com uma camada meio pétrea, meio concrecionária, como você está descrevendo. Se for isso que acontece, eu duvido que ele passe isso, porque se a paisagem do entorno é florestal, mas o ecossistema que se estabelece ali é com baixa biomassa, poucas árvores, tem milhões de anos de pressão seletiva de colonização e aquilo não virou floresta robusta. Então, não dá para acreditar que a gente vai fazer agroflorestas grandes ali, com muita biomassa estocada. Esses ambientes, eu baixo a bola, eu baixo a expectativa. Se naturalmente, ali não forma floresta robusta, você não dificilmente vai conseguir produzir muita madeira ou fazer uma fruticultura muito produtiva. Ainda mais se ele for hipersazonal, né? Que é muito seco na época seca e muito úmido na época úmida, como acontece com esses solos que tem esse impedimento lá embaixo do horizonte B, né? Isso. Aí fica muito úmido quando chove, ou seja, hidromorfia. E seco quando não chove. Então, nesses ambientes, eu não tenho resposta de uma solução para isso, não tem essa titulância. Mas eu testaria as plantas que já estão lá se estabelecendo, como as arbóreas dessa agrofloresta, e plantaria planta de ciclo curto. É possível fazer agrofloresta? É. Todo lugar que naturalmente se desenvolve floresta, a princípio, você pode fazer arranjos agroflorestais, né? Só que isso não pode superar as limitações impostas pela estrutura do solo, né? Se a gente chegar aí, ali e subsolar essa área, pode voltar, esse adensamento pode voltar depois com a dinâmica da água no solo.
assim como os panossolos lá em Roraima. Não adianta sair rasgando essa terra, é meio que grosseria isso, né? Para um, dois, três ciclos de soja até vai lá, mas, enfim, eu quero conhecer esse solo chocolate. Eu já ouvi falar disso várias vezes, mas eu nunca vi isso, nunca fui a Rondônia. É uma situação bem peculiar, né? Não é um ar de solo assim, amplamente distribuído, né? Uma condição pontual, né? É isso. São regiões de sedimentação, né, que formou esses solos e acúmulo dessas argilas aí. É, inclusive, lá nessa região que você falou de Roraima, tem esses planossolos, e lá ainda tem um outro probleminha, que é a questão da salinidade, né? Tem alguns que têm um pouco de salinidade, né? É. Uma fazenda lá do nosso projeto é um planossolo nátrico, né? Isso nátrico. Aí. É, então, por que aquela região também é uma região com clima florestal? É uma grande clareira savânica numa mega grande paisagem florestal. Por que que não é floresta lá? Por imposições pedológicas, né? Por restrições do solo, né? Então, outros processos associados, basicamente, é porque o solo não permite. Então, nessas áreas, não adianta que a gente criar a expectativa de fazer agroflorestas muito robustas. A gente está projetando sistemas mais simples para lá. É o mesmo que trabalhar com campinarana, que trabalhar com cerrado muito baixo. Você consegue mudar drasticamente o solo? Muda, mas a que custo isso, né? Também, né? Soluções existem, mas nem todas são exequíveis, né? É uma questão de engenharia isso. Com certeza. Uma pergunta que não quer calar, com relação ao manejo, agora voltando lá para a sua área, como é que você faz ali o controle, a mão de obra, para estar ali mantendo aquela área limpa, controle de plantas daninhas, controle de pragas, doenças, enfim, todos os possíveis controles e o manejo, os tratos culturais da lavoura. Você dispõe de uma mão de obra contratada, você dispõe de uma mão de obra... extraída de fora, uma mão de obra mais específica também, que às vezes é exigida. Como é que você faz esses tratos, que talvez seja hoje um dos grandes problemas que a gente tem, que é uma mão de obra especializada, que vivencia e tudo mais? Sim, não, boa pergunta. Isso para a agrofloresta é um assunto muito importante, porque são sistemas bem demandantes de mão de obra, né? Isso encarece bastante. Bem, nós somos uma empresa, né? Somos 5 sócios, eu não sei se eu comentei isso no início. Temos uma equipe, tá, gente? Tem uma equipe de 10 pessoas. 2 mulheres, são 12 pessoas contando comigo e com a Luísa, né? Então, são 3 mulheres e o restante são homens. E são 10 pessoas de campo. Eu moro aqui, então eu não tenho supervisor, eu sou o responsável pelo projeto, eu supervisiono, eu gerencio, eu treino a equipe, faço tudo, aprendo com eles o tempo todo também. Então, trabalhamos aqui em 12 pessoas na prática. Nós trabalhamos com roçadeira, com motosserra, temos um trator. E a equipe é contratada, tem gente com carteira assinada, tem diarista. Tem época do ano que eu trabalho com 14, 15, 16. Tem época do ano que em geral, a gente não pode trabalhar com menos que 10, na verdade, porque a gente está no limite aqui. Nós temos 60 hectares com agroflorestas. E várias dessas áreas não são acessíveis por trator. São estandes densos, é tudo na roçadeira. Trabalhamos com motopoda também. Temos motosserras de diferentes tamanhos, a gente faz muita poda. E uma motopoda muito boa que eu comprei agora. Enfim, não temos grandes tratores, né? Precisaremos ter. E a gente está na iminência de construir a agroindústria. Então, a gente está muito perto de mudar totalmente o cenário aqui na fazenda. A gente está muito perto de... Já está planejando essa agroindústria, orçando isso, buscando fonte de financiamento para processar o nosso açaí, nosso cupuaçu. Porque cacau a gente produz pouco, mas está crescendo. Mas sem a agroindústria, nosso negócio não vai se realizar completamente. Então, daqui a pouco, a gente vai ter uma equipe de campo, uma equipe envolvida no pós-colheita, no beneficiamento, outra equipe no processamento, né? Isso está muito perto de acontecer. Nossa base produtiva já está grande o suficiente para a gente mudar de fase. A gente está nesse momento agora, aprendendo a vender. A gente está aprimorando os consórcios que deram certo, né? Não repetimos mais aqueles que deram errado, é claro. E o maior desafio agora é comercial. Então, em relação à equipe, só complementando a sua pergunta, quanto mais diversa a sua agrofloresta, mais gente você vai ter. Vai precisar, ok. Mas se você tem uma diversidade que não é uma diversidade funcional e que permite uma produção escalonada no tempo, você consegue manter essas pessoas sempre ocupadas. Isso é um grande problema na agricultura, que é em sistemas produtivos sazonais,
que operam com demandas impulso, né? Demandam, depois contratam e depois demitem, ou, enfim, como colheita de café, por exemplo. O cara que produz café, ele vive sempre na aflição de saber, nossa, e não tem colheita mecanizada, que é a grande maioria das pessoas do mundo, né? E cacau também. Cacau produz o ano todo, né? Então, no caso do café, por exemplo, você fica na aflição, você vai conseguir ter gente para a sua próxima colheita. Quando você trabalha com produção agroflorestal, você precisa de mais gente, precisa, mas você consegue a ocupação plena dessa mão de obra se os consórcios forem diversificados e demandar trabalho o ano todo. Então, isso é uma diferença absurda de outros sistemas produtivos. Então, a agrofloresta é um sistema inclusivo, tá? Bastante inclusivo de mão de obra. Legal. Andresa? Gilberto, eu gosto muito, eu sou muito fã das agroflorestas, porque eu sou muito defensora de produtos não madeireiros. Eu acredito nessa diversidade e hoje você abrilhantou o uso não madeireiro. Eu gostaria que você fizesse comentários sobre o mercado dos produtos que vocês estão aí gerando, tanto na Bahia, né, quanto no Brasil, que vocês estão na expectativa agora investindo na agroindústria. Qual é essa visão aí para os próximos anos? Tá. Esses produtos que compõem nosso portfólio, os principais produtos, né, são todos não madeireiros, todas plantas florestais não madeireiras, elas têm mercado global. É por isso que a gente optou tê-las como carro-chefe, porque isso permite que a gente tenha perspectivas de expansão para áreas bem maiores do que a gente tem, não só com terras próprias, mas com parceria, o que a gente quer fazer. Então, cacau, açaí, seja de Jussara ou do açaí, que basicamente são o mesmo produto, tem comércio no mundo todo. Agora, quando a gente fala de jabuticaba, a gente fala de bacupari, cravo da Índia e pimenta do reino também, desculpa. Agora, as madeiras, algumas sim, outras são mercado regional, mas a gente não vai ter grandes volumes para exportar, né? Então, eu diria que esse mercado dessas frutas que eu citei é um mercado... A demanda por cacau é bem grande no mundo, e o Brasil não é o maior produtor, já foi um dia, né? A Gana e Costa do Marfim domina a produção global, mas o Brasil é um grande player nesse mercado aí. Está com áreas, está com uma expansão boa de cacau na Amazônia, quem diria, né? Ele está conquistando a Amazônia agora, né? Embora tenha vindo de lá, está se destacando no Pará, está destacando em Rondônia, e na Bahia está numa fase muito boa, está um processo de revigoramento, né? O cacau na Bahia. Tem muita iniciativa de produção de chocolate aqui regional, é uma coisa muito nova isso, diria que de 10 anos para cá, isso está revolucionando a cacauicultura. Ainda é uma região com baixa produtividade aqui, bem baixa, bem inferior ao Pará, e provavelmente inferior à Rondônia também. É algo em torno de 300 gramas por planta. A gente trabalha com expectativa um pouco maior, mas o cacau para a gente é um produto que se viabiliza no nosso negócio só se a gente conseguir vender uma parte como cacau fino. Então, ele é a terceira ou quarta frutífera na nossa modelagem econômica. Agora, Jussara e açaí são mercados globais, as especiarias também. O desafio nosso vai ser conseguir vender bem jabuticaba, vender bem o abio amarelo, vender bem essas outras frutas que eu gostaria muito de conseguir colocá-las no mercado, porque são plantas nativas que são deliciosas, quem prova, todo mundo que prova gosta, e pouco conhecidas ainda. Muitas delas têm propriedades nutracêuticas, né? São mais do que nutritivas, são terapêuticas também. Enfim, então, embora elas não tenham agora uma relevância grande no nosso mercado, eu vislumbro que elas virão a ter, especialmente as jabuticabas, o abio amarelo, araçá boi, algumas pitangas. Nessas, a gente vai ter que promover, essas plantas têm que ser repromovidas, reapresentadas para os brasileiros, e eles têm que provar. Né? O mesmo vale para as madeiras nativas, que estão hoje só... São quantos engenheiros florestais vocês acham que já viram um cedro na mata? Um mogno? Até um mogno amazônico, um pau-brasil. Eu tive o privilégio de ver em 3 lugares populações de pau-brasil. Isso é muito pouco, muito raro, né? Madeira, então, essas madeiras que estão... O jacarandá caviúna, uma das madeiras mais nobres do mundo. Quantos plantam? Né? Então, essas plantas, embora tenham tido mercado grande no futuro, hoje tem pouco mercado, tem que ser promovidas. Tem que ser reapresentadas. Algumas têm que ser apresentadas pela primeira vez, basicamente, porque são conhecidas só regionalmente.
Então, resumindo a resposta, Andresa, desculpa, em relação às nossas principais plantas, a gente não tem preocupação em relação ao acesso ao mercado. A gente tem que aprender a acessar esse mercado e vender bem. Mas ele existe, ele é grande, ele é crescente. Esse outro grupo de plantas que eu considero que a gente está trabalhando mais para domesticar e para promover, que não vão, elas não vão nos enriquecer, mas são um legado da sucupira, a gente tem que apresentá-las, promovê-las no Brasil todo. Gilberto, você já tentou introduzir no seu sistema produtivo aí o apiário? Ah, boa pergunta. Sim, a Luísa está aqui do meu lado. Luísa é apicultora, minha esposa. Ela cria abelha e meliponicultora. Criamos várias abelhas sem ferrão, com foco na Uruçu amarela, Uruçu nordestina, temos um pouco de apis também. Mas a gente vai crescer bastante. Está estabelecendo uma parceria com dois amigos que vêm para trabalhar nisso com a gente, em breve. Isso é muito sinérgico com a agricultura, assim como a criação de galinhas, de porcos, né? Essas frutas que eu citei, com exceção do cacau, que é polinizado por uma mosca, todas as outras frutas da sucupira, sem exceção, são polinizadas por abelhas. Especialmente as abelhas. Excelente. Excelente. Então, abelha... Né, devia ser obrigatório, né? Devia ser lei. Ó, você tem agrofloresta, então tem que ter abelha. Né? Todo agricultor devia ter que ter sua cota de abelhas protegidas, pelo menos. Muito bom. Aqui em Jiparaná, nós temos uma solitária no projeto, você está entendendo? Elisângela, o SOS Abelha, que fica aí quase endoidando, assim, resgatando abelha dentro da cidade, no campo, aí, você está entendendo? Mas tem muito extermínio, tem pessoas ainda que, ao invés de solicitar o resgate, vai lá, passa veneno, toca fogo e depreda, entendeu? Mas, Gilberto, nós estamos indo aqui para a nossa finalização da nossa live, que por sinal foi excelente explanação. Espero que os jovens profissionais aí tenham absorvido um pouco do teu vasto conhecimento, você está entendendo? É impossível explanar tanto conhecimento em pouco tempo, né? Ainda mais nesse mundo tão assim, que ainda não tem muita descoberta sobre ele, estamos caminhando, né, sobre ele, o setor florestal. E eu gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todos. E quinta-feira próxima, no dia 9, não perder a nossa live com o renomado Ricardo Vilela. O tema dele é cedro australiano. Eu tenho o costume de dizer, Gilberto, eu não conheço o Ricardo Vilela pessoalmente, entendeu? Mas troco assim, várias palavras com ele, igual você por telefone. Eu considero o cedro australiano até o Ricardo Vilela e depois do Ricardo Vilela. No Brasil. Divisão de áreas, exatamente. Você está entendendo? É. E meu agradecimento em particular a você, meu amigo. E qualquer coisa que você precisar, aqui na nossa região, nós estamos à disposição. Quando você vier a Rondônia, que você me prometeu, né? Então, aqui eu vou ficar te cobrando. Vou ficar te cobrando. O pessoal que me conhece sabe que eu gosto de ferroar. Você entendeu? Tá bom, vai ser um prazer visitá-lo. Aí eu vou levar você para conhecer um solo, que é o chocolate, que é um solo impermeável, tá? Você vai ter o prazer de conhecer ele, tá? É bem complicado esse solo, tá? É a minha promessa, você. E faço questão de você conhecer o nosso projeto Beija-Flor, né? Claro, claro. Tá? E é três compromissos que eu vou firmar com você. Conhecer o solo de chocolate, o projeto Beija-Flor, e te levar no nosso amigo lá no Dalão para você conhecer a lavoura de açaí dele. Tá? Açaí solteiro, ótimo. Ele produz, tá? E vai ser um prazer receber aqui na Sucupira também, quando quiserem. Ok. E eu deixo aí as palavras finais para você aí falar mais alguma coisinha que quiser falar sobre o seu projeto, um agradecimento, qualquer coisa. Ah, sim, eu queria dar um recado aos profissionais mais jovens que eu, né? Porque eu também sou jovem, né? Só tenho 41 anos, né? Eu também. Estou fazendo 60 agora. Mês que vem eu faço 60. Nem nasci cabelo ainda. Mas eu como agricultor ainda sou um menino, são menos de 15 anos de agricultura ainda é muito pouco, né? Acho que antes de menos de 20 anos ainda você não pode dizer que é experiente.
Mas eu queria dar um recado para quem está no início da carreira, que é especialmente quem é engenheiro florestal, quem é agrônomo, quem trabalha nessa área, ou quem não é nada disso, mas quer empreender, quer fazer, quer realizar. É, se não for engenheiro agrônomo ou florestal, contrate um profissional da nossa categoria habilitado para te ajudar, mas se você for, eu queria provocar que tem muitos florestais e agrônomos que estão na faculdade com diversos amigos. Aliás, isso é a regra. Todos comentam que querem ter uma roça, querem plantar uma floresta, outro quer manejar floresta, né? Todo mundo quer ter uma agrofloresta. Aí depois que se formam, a grande maioria vai para outros lugares, né? Para outras funções, isso é normal na vida. Mas poucos florestais e agrônomos empreendem. A maioria se prepara, muito se preparam bem para trabalhar para alguém ou para alguma empresa, para executar o projeto de alguma corporação. Não estou questionando o quão nobre é isso, né? Não, nem menosprezando isso, mas o fato é que precisamos de mais profissionais das nossas categorias que... Eu estou aprendendo a empreender, eu não sou um bom empresário ainda, tenho várias deficiências administrativas, mas tive a coragem lá atrás de começar um negócio novo, disruptivo, na fronteira do conhecimento, né? Mas eu estou sempre fora da zona de conforto, não pensem que é fácil. Erro menos hoje, mas já errei bastante. Mas o fato é que poucos florestais, poucos agrônomos, poucos agroecólogos desenvolvem seu próprio negócio, sabe? Ou começam aquilo, tomam a coragem de empreender. Não dá para a gente ficar reclamando que não tem emprego, né? Quem é formado na região norte do país, é claro que para desenvolver um manejo florestal você precisa ter muito dinheiro para começar uma operação mínima. Mas a paisagem sem floresta oferece diversas oportunidades para o engenheiro florestal. Diversas. Uma delas é transformar aquela área de novo numa floresta produtiva. Então, eu sei que é um paradoxo que os profissionais formados na Amazônia têm poucas oportunidades na Amazônia, uma paisagem florestal, mas isso deriva do fato de que na Amazônia a floresta em pé vale menos do que a floresta, do que a área sem floresta. Isso é uma realidade que todos nós conhecemos, que espero que mude. Mas tem que mudar na cabeça dos profissionais, não tem que sair da faculdade e esperar o primeiro emprego, poxa. Pensa assim, você pode dar emprego para outras pessoas. Você, em vez de ficar reclamando que não tem emprego, pensa nas oportunidades que estão aí colocadas na paisagem ao seu redor, que são muitas, sempre são muitas. Busque parceiros, como a gente buscou, que ninguém consegue fazer nada grande sozinho, né? Mas pense que você vai ser o empregador, né? A gente não aprende a empreender na faculdade, os engenheiros brasileiros não têm boa formação em negócios, não sabemos fazer projetos com... Eu não aprendi isso, não vi uma escola, recebo gente das melhores escolas do Brasil aqui, e isso é uma grande deficiência dos profissionais. Mas isso é fácil de aprender também, você tem que começar. Então, eu queria... O Adilson pediu para... Eu também penso muito nisso, Adilson, um perfil profissional do futuro e como os profissionais atualmente estão distantes da natureza. E eu reconheço que na Amazônia esse paradoxo aí é uma coisa muito incômoda, até meio vergonhosa para nós florestais. Né? Falta de trabalho, de emprego, mas não faltam oportunidades para empreendimentos, né? E também a gente tem que ser um bom engenheiro, um bom agrônomo, e também tem que estudar negócios, tem que estudar como é que os projetos se estruturam, por que eles fracassam, né? Porque principalmente quando eu não estou falando só para ganhar dinheiro para ficar rico, não, que dinheiro para mim é meio, não é fim. É, porque quase todo engenheiro, quase todo agrônomo, agora estou falando especificamente para eles, são pessoas que gostam de fazer, né? São pessoas que são criativas, ou querem ser, tentam ser, são pessoas que querem construir, resolver problemas, senão não seriam engenheiros, né? Senão, enfim, e a gente depois se acomoda, né? Eu acho que muito dessa falta de oportunidade deriva da falta de iniciativa, então. Em relação aos empreendimentos, não só as agroflorestas, mas simplesmente o plantio das árvores para produção de madeira, isso é uma grande oportunidade que está colocada para todo mundo. O nosso colega Pepino fala isso todo dia, para todo mundo, para quem quer ouvir. Enfim, eu acho que falta muita iniciativa das nossas colegas de profissão em começar algo seu ou com alguém, botar a mão na massa mesmo, sabe? Nos manejos florestais da Amazônia agora, eu estou sabendo por colegas que operam na região lá, que infelizmente, nossos colegas estão fazendo inventários do verbo inventar, né? Não inventariar.
nem indo a campo, usando, só contratando mateiro, sabe? Aí aprovando o projeto sem a... Poxa, isso está acontecendo há muito tempo, mas continua acontecendo agora, isso é meio que prática corrente. O cara acha normal, mesmo que o inventário seja bem feito, ele assinar um levantamento sem ter chegado no pé de árvore nenhuma, sem ter nem entrada da floresta. Então, os ritos burocráticos que estão associados ao manejo estão colocados de uma forma que estão distanciando o profissional da floresta também. Então, a gente está numa situação meio complicada. O manejo não emprega todo mundo que precisa, que quer trabalhar no manejo, e poucos fazem silvicultura ou agrofloresta. Então, o manejo sempre vai empregar poucas pessoas, que quem opera são grandes empresas, em geral. São poucos casos de manejo comunitário. As empresas não vão contratar 1.000 engenheiros, né? Um engenheiro para um bando de funcionário de campo, técnico de campo. Então, não vai ter emprego para todo mundo no manejo. Não dá para a gente esperar isso. Mesmo se a Amazônia toda for... Só se a Amazônia toda for loteada para isso, né? Isso não vai acontecer. Então, eu acho que um grande nicho que está aí vago para os florestais, para os agrônomos... Quando eu falo florestal agrônomo, eu não tô, na verdade, qualquer um que queira trabalhar na área, né? Se você quiser realizar, chame uma pessoa para trabalhar com você ou aprenda sozinho, porque tudo isso você pode aprender sozinho, tá? Se tiver tempo para se dedicar. E é um nicho vago. A silvicultura com nativos, a silvicultura não industrial, que é pouco praticada no Brasil, seja ela com nativas ou, outra, ou não, é um nicho ainda muito pouco explorado. Eu acho que negligenciado ainda. Parece que é muito difícil, muito complexo, mas quando você começa, você vê que você não quer parar mais. Você quer morrer fazendo aquilo. Você vai se perguntar, nossa, por que eu demorei tanto a começar a plantar, né? O que eu estava fazendo na minha vida que era tão importante que eu não parava para... Enfim, eu comecei, eu cresci na roça uma parte da minha vida, morei em fazenda em Goiás, eu planto desde menino, sempre fui jardineiro, mas... Eu planto desde criança, mas eu virei agricultor adulto, né? E acho que comecei tarde, com 30 anos, 28 anos. Então, eu conclamo todo mundo aí a começar a plantar alguma coisa, porque a agricultura é a profissão das profissões, seja você engenheiro disso ou daquilo, pintor, artista, pedreiro, ou nada, nenhuma formação profissional, a agricultura convém a você, porque ela é a profissão que cabe em todo mundo, é a profissão que permite que as outras existam, né? Basta começar, só. Eu quero agradecer o Alan por participar conosco. Acho que vai participar de todos, né? Vocês firmaram esse compromisso, então agora aguenta. E a minha querida amiga Andresa, tá? Nossos agradecimentos. Muito obrigado mesmo a vocês dois. E a você, Gilberto. Tenha uma boa noite e muito obrigado, tá? Nada. Estamos à disposição. Valeu. Valeu. Então, pessoal, nosso muito obrigado a todos por participar dessa live, tá? E os nossos agradecimentos aos nossos patrocinadores. O Fernando, lá em Governador Valadares, da Casa da Ração. O Wesley, da Casa do Adubo, aqui em Jiparaná, estado de Rondônia. E o grupo Greenwoods, que está se instalando aqui em Rondônia para desenvolver silvicultura de floresta plantada com fins comerciais. Até quinta-feira que vem. Muito obrigado a todos.